Olá pessoal, estou aqui com um cavalo garanhão, né? Segundo dia que eu vou trabalhar com ele. Então o que que eu quero? Eu quero criar, que eu já percebi que ele tem muito medo do lado esquerdo, tem algumas sensibilidades que ainda parece que precisa ser tirada, tá? Não é um garanhão novo. E muito pouco movimento nas mãos, tá? Então ele empina bastante, ele tem algumas reações aí, né? Muito medo de tranco no cabresto, tá? Então, cavalo, para a gente poder estar tranco em cabresto, tá? É claro que tem que conhecer minha mão, saber tudo isso. Eu sempre gosto de usar o vaca mor, o rec mor, tá? Que é um cabresto, né, mais macio do que se fosse um de corrente. Cabresto de corrente não se dá tranco na boca de cavalo, tá bom? Então vamos lá, quero brincar um pouquinho com ele. Ele tá de frente para mim, ó. Fechei a minha porta da direita, abri a da esquerda, o cavalo saiu. Tranquilo, porque ele tá começou já a entender o que eu quero dele, tá? Olha, querendo brigar com liderança. Cabe eu a mostrar para ele que o líder realmente sou eu, tá? Ele vem tentar querer comprar um pouco a liderança. É o instinto dele, tá? É o jeito dele. Então cabe eu mostrar para ele que o líder sou eu realmente, tá bom? Então vamos deixar ele caminhar um pouquinho para relaxar, tá? Como é um cavalo que vocês viram um pouco para frente, mais agressivo, modo de falar, não é um cavalo agressivo que se fosse vinha realmente para frente de toda maneira. Mas é um cavalo que, como defesa, ele tem aí essas empinadas. Então é um cavalo que eu tenho que me manter um pouco mais fora do alcance das mãos dele, tá? Então é um cavalo que eu vou ensinar ele a me respeitar numa distância, a ficar sempre um pouco mais longe de mim, tá? Agora eu vou pedir para ele mudar o sentido, eu vou pedir para ele parar, ó. Ou parou. Tá? Comandos muito leve, comandos muito devagar é o que vai construir esse cavalo, tá? Ele está acostumado com muita pancada, modo de falar, né? Pressões, muita pressão, pressão, pouco alívio. E isso não constrói cavalo, isso cria medo, tá, no cavalo. E não é o meu objetivo que o meu cavalo tenha medo. Meu objetivo é que o meu cavalo siga a minha mão, tá? Eu estou relaxando ele para trazer a atenção dele para mim. Vocês vão ver no primeiro vídeo, no primeiro dia de trabalho, que ele olhava muito para fora, pouco para mim. Agora ele já está mais relaxado, tá? Vou pedir para ele cruzar a mão, tentar se cruzar sem parar. Sou. Virou legalzinho, gostoso. E a gente vai brincar um pouquinho, eu e ele, tá? Tentar trazer ele mais na região da câmera. Eu quero criar muito movimento na frente desse cavalo, senão não tem como eu trabalhar esse cavalo, tá? Ô, negão. Boa, garoto. Boa. Tá? Eu sempre vou fazer carinho no pescoço, fazer carinho nele, mas sempre pelas laterais, nunca pela frente, tá? Por quê? Porque ele já me mostrou ser um cavalo mais agressivo aí, tá? Um gainho aqui, deixa eu pôr uma coisa séria. Pasta. Ó. Boa. Punições, sempre do lado, nunca de frente, já que é um cavalo que tem a tendência a empinar. Quanto mais eu der tranco em cavalo que tem tendência a empinar de frente, ele vai empinar, tá? Afasta. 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 Boa, garoto. Devagar. Aê! Começou a entender ler minha mão, tá? É isso que eu estou buscando nele. Consegui ler a minha mão legalzinho, tá? Consegui ler a minha mão legalzinho. Marquinhos, por que que seu stick agora é diferente? Não é de varinha amarela. Ó, ele não leu minha mão, ó. Olha, tá entendendo que é pra galopar, né? A pressão. Boa. Boa. Só põe uma pressãozinha, olha, tá saindo, tá. Perdi todo o controle que eu tava tendo no cavalo, tá? Trazer a atenção dele de novo pra mim. E não é porque eu perdi, né, trabalho e a atenção dele, que eu vou agora dar pancada com esse. Agora eu vou tirar mais pressão ainda, vou dar o mínimo de pressão possível. Pra trazer a frente dele pra mim, trazer o olhar dele pra mim de novo. Tá? Ele querer sempre estar olhando eu. Tá? Trabalhar bastante ele. Pra acalmar ele. Sabe
Saiu o comando. Tá? Tirei o comando dele. Deixar ele muito calmo, muito, muito tranquilo, quero deixar ele. O meu stick, tá? Eu tô usando um stick agora que não é molinho, né? Que é firme, que é uma varinha. Porque se eu precisar empurrar a paleta dele, eu posso encostar e empurrar, tá? Só por esse motivo, nada mais que isso. É, não é pra bater, não é pra nada disso. É só pra encostar simulando como se fosse a minha perna, né? E pôr um pouquinho de pressão na costela ali, na paleta, se eu precisar. Nada mais que isso, essa varinha mais firme aqui, tá? Mande ver, Rodrigo. Passo. Legal, tá funcionando legal. Então, você vê que agora ele ficou mais calmo, mais tranquilo, tá? Basta. Basta. Basta, nego. Basta. Então lembra que é um cavalo que corre o risco de empinar a qualquer hora, então sempre eu vou chegar mais de lado dele, tá? Vou evitar o máximo eu chegar de frente nesse cavalo, tá bom? Então agora eu quero que ele relaxe muito, eu quero que ele lê minha mão, tá? Ó minha mão aqui, vai dar sinal pra ele, ó. Fechei a porta de cá, ó. Ó. Fechei a porta de cá, ó. Saiu, acabou toda a pressão. Ó meu cavalo saindo tranquilo, tá? Ele esperando o meu comando. É isso que eu quero dele. Ele sempre lendo, tá? Sempre esperando o meu comando. Por que isso? Pra ele vir confiar na minha mão, tá? Eu tava com um cavalo ontem, hoje eu tô com outro. Né? Hoje eu tô com um cavalo mais calmo. Esperando, confiando na minha mão, tá? Ó, Tá? Ó. Que é isso, gente? Ser calmo com o cavalo, né? É ser claro pro cavalo, muito claro. Se eu tenho um cavalo que é sangue quente, que ele tem um temperamento alto, e eu ser mais louco que ele, vai sair faísca, vai pegar fogo. Não, meu cavalo é quente, eu sou calmo. Meu cavalo é calmo, eu sou quente. Tá? Ó, vou tentar virar ele em movimento, ó. Você vê como que a garupa dele movimenta bastante, porque não tem movimento na mão, tá? Quando ele para com o pé e vira com a mão. Parou com o pé, virou com a mão, falta de movimento na frente, ó. Lá de cara tem mais dificuldade, eu vou até lá pra fechar, ó. Isso tudo. Deu minha mão. Abro a porta de novo, dou o caminho pra ele, tá? Tá? O que que eu quero? Eu quero que ele leia, ó. Quero que ele lê meu corpo. Então, o que eu tô fazendo aqui? Tô ensinando ele ler meu corpo. Tô ensinando como que é os comandos, tá? Olha lá, vamos ver teu lado, ó. Lê o comando, tá? Eu quero que ele comece a entender isso. Ele vê o lado que o meu dedinho tá indo. E ele segue meu dedinho, ó. Ó. Boa. Tá? Ó, ele já começa a ler minha mão. Que eu troco a mão, ó. Presta atenção, ó. Troquei a mão, trouxe. Olha lá, trocou a mão. Pôs a frente pra dentro, né? Saiu, abriu a paleta. É isso que eu quero. Paleta caminha mais do que o pescoço. Tá? Aí é sinal que o meu cavalo tem movimento na paleta. Né? Muito suave, ó. Ó. É difícil pra eu entender, olha lá. Você vê que ele sai olhando pra mim e a paleta sai abrindo, tá?
É isso que eu quero dele. Sempre ele tentar olhar para mim e a paleta sair para lá. Olhar para mim e a paleta sair para lá, tá? E a gente vai brincando, eu e ele, ó. Ele já começa a apoiar mais no pé e criar mais movimento na mão, tá? O que, que é? Por que, que é legal isso? Por que, que é gostoso? Porque o cavalo tá lendo eu e eu tô lendo o cavalo, ó. Tá? Cada vez o movimento do meu cavalo vai ser mais rápido, tá? Ele começa a demorar um pouquinho para entender minha mão, meu dedo indo, minha mão levando ele, tá? Pensa que é gostoso pro cavalo ficar fazendo troca de mão? Não é. Ó, quero outra troca de mão. Ó. Ó. Vou fechar a porta que ele não está entendendo o que está acontecendo. Ó. Fechou muito a porta, espremeu ele, não entendeu? Vamos voltar aqui de novo, olha lá. Aê! Então, quer dizer, ele deu uma esquentada e agora eu vou esfriar. De que maneira? Tirando as pressões. Esfria cavalo, tirando pressão de cavalo, tá? Quero agora ele a passo. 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 Lá ainda. Não. Não, passo, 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 passo. Passo, boa, passo, boa, passo. Ele está acostumado que toda hora que para ele que mexe no cabresto, ele já está achando que é só para virar de um lado para o outro, de um lado para o outro. Vamos para o mesmo lado, ó. Ó. Tirei a pressão. Ele saiu, eu tirei a pressão. Eu quero ele assim agora. Tá? Quero ele caminhando devagar. Ele aprender a andar devagar, eu quero. Tá? Aprender a andar devagar. Ó. Quero só levar a mão e ele ir. Na hora que eu tô parando a mão aqui, ó, ele já acha que é pra parar, ó. Ou. Quero que ele aprenda que parou de indicar é pra ele parar, ó. Ou. Quero que ele aprenda isso. Quero que ele aprenda se a mão for lá. Continua, tá? Vamos dar uma volta bem tranquilo de novo. É um cavalo inteiro, um cavalo que tem trauma, então a gente tá trabalhando. Ter o domínio do corpo do cavalo a uma distância grande de mim, ó. Minha mão veio aqui de novo, ó. Ou. Agora eu quero que ele saia para minha esquerda, ó. Quero que ele entenda que é para lá. Fechei a porta aqui. Passo. Tá duro dele entender. Pressão fica do meu lado direito, indicando pro meu lado esquerdo que esse cavalo quero que ele vá pro meu lado esquerdo, tá? Ó. Sai pro meu lado esquerdo, mantenho a mão para ficar claro para ele entender. Minha mão tem que guiar ele agora. Minha mão tem que estar levando ele para a minha esquerda, tá? Se eu abaixar a mão, ele vai parar. Eu quero que a hora que eu abaixe a mão, ele pare. Ó, quero que a hora que eu faça assim, ó. Lá, ele engaje o posterior, tem o posterior embaixo da massa e pare. E ele vai voltar... Não, eu quero ele para a minha esquerda de novo, ó. Isto. Passo na minha esquerda, tá? Ó, vou tirar um pouquinho de pressão. O que é um pouquinho de pressão? Abaixei a minha mão mais perto do meu corpo, tá? Pra ele conseguir ler e entender que eu tô tirando um pouco da pressão que eu tô pondo em cima dele. O que, que eu quero? Eu quero um cavalo calmo. Não adianta eu pôr sela, eu querer montar num cavalo que eu não tenho domínio dele no chão, que ele tá louco. Né? O que, que eu vou ter na hora que eu montar? Vou ter fogo embaixo das minhas pernas, tá? Quero tirar a pressão de novo, ó. Ele veio. Tá? O que, que ele está esperando agora? Pressão? Pancada. O que, que eu vou fazer? Carinho. Tá? Olha, tá? Mudei a mão, o stick de mão, né? A varinha de mão, ele já mudou. Tá? O que, que eu quero? Agora eu quero tocar todo o corpo dele, né? A tensão dele agora relaxou, foi lá para as éguas, né? Agora vamos ver se consigo raspar ele, tá? Uma raspada gostosa nele. E vamos ver se ele vai deixar nós por a sela, tá? Vê se ele vai esperar eu voltar. Gostaria que ele esperasse no mesmo lugar paradinho eu voltar, tá? Vou deixar o stick aqui, porque agora nós vamos
Tentar trabalhar sem o stick, tá? De novo, ó. O movimento deu na mão, ele tá achando que vai acontecer alguma coisa, tá? Vou deixar ele cheirar, embora ele já conhece, né? Mas eu vou aqui, como ele tem tendência a empinar algumas coisas assim, o que que eu vou fazer? Sempre trabalhar mais do lado dele, tá? Sempre querer que ele relaxa muito. Um cavalo bem forte, né? Cavalo que força por força, que fosse um cavalo miudinho, né? Força por força quem ganha? É ele, né? Então o que que eu quero? O que que eu quero no meu cavalo? Tá? Quero ter um cavalo bem calmo na minha mão, me obedecendo bem, tá? Por que que você não veio cavalo raspado já, Marquinhos, como geralmente vem, né? Quero mostrar para vocês que raspar cavalo, gente, faz parte do trabalho, tá? Faz parte da dessensibilização do cavalo, de acalmar o cavalo, né? Tudo isso faz parte no processo, ó, ele mais sossegadão, salivando um pouco mais, tá? É isso que eu quero dos meus cavalos. Cavalos calmo, respeitando a minha mão, tá? Então eu percebi uma coisa nele, ó. Como ele fica inquieto aqui nessa região, ó. Como ele tem. Olha como que trabalha, né? Essa cernilha dele aqui, ó. Ó, no resto do corpo, ó. Nem tchum, tá? Nem tchum, meu cavalo tá ligando, ó. Aí eu venho aqui na cernilha dele, ó. Olha lá como que muda a orelha, a posição da orelha. Olha como ele tem mais cócegas, tá? Então, ele tá meio dolorido, eu acho, esse cavalo. Alguma coisa assim do tipo ele tem aqui nessa região, tá? Então, o que que eu quero fazer? Não queria que ele virasse. Olha o medo que ele tem, né? Então, o que eu quero agora? Tentar pentear a crina dele. A frente, né? A franja dele. Vamos vir na frente dele aqui. Ele tá à frente. Por quê, Marquinhos? Né? A leitura que eu tenho desse cavalo, né? Que foi me passado, que aqui é uma região meio complicada para esse cavalo. Por quê? Tá? Que a região da cabeça para esse cavalo é uma região mais complicada. Porque tanta pancada que ele provavelmente recebeu aqui na região da nuca, por causa do tipo do cabresto que foi usado, tá? Agora acho que não está fora da câmera. Mas tá legal. Tudo é válido, né? O que que eu vou fazer agora, gente? Um cavalo desse, né? Eu vou tentar agora pôr a sela nele, tá? Vou tentar pôr a sela nele. Eu quero que ele veja lá, ó. Boa! Boa, garoto. Tentar trabalhar com a câmera mais aqui agora. Tá? Eu vou tentar o quê? Pôr a sela. Para ver as reações que o meu cavalo tem quando eu ponho a sela nele. Tá? Lembrar que eu vou conhecendo esse cavalo agora aos poucos. Por que que ele não está amarrado, Marquinhos? Não está preso, não é mais fácil ele estaria se ele estivesse amarrado, preso para você trabalhar? Tá? Algumas reações que ele possa ser que ele tenha, talvez ele não teria, tá? Algumas reações que eu quero realmente que ele tenha, né? Talvez ele não teria. Está apresentando ser um cavalo bem calmo, que pode trabalhar à vontade perto dele, tá? Mas até eu adquirir total confiança, como que eu vou trabalhar? Sempre com muito receio, sempre com muito cuidado, tá? Ô meu amigo. Oi, oi, oi. Vamos cuidar o cabresto do ioiô de novo. Opa. Vocês veem que ele não tá nem prestando atenção em mim, né? Na sela, em mim, tá? Não, aí você tá sacaneando eu. Você vai comer minhas tábuas do redondel, já tá me sacaneando. Pera aí. Tá? Eu quero mostrar para vocês, ó. Tô com todo o arreio com as barrigueiras presas. Vou soltar, tá? Sss.
passando a barrigueira da frente, né? Tô com o meu cavalo aqui prestando atenção para fora, não tá nem ligando o que tá acontecendo com ele. O cabo do cabresto dele tá bem bambão. Se ele tiver alguma reação, ele já vai fazer já, tá? O que eu quero trabalhar, o que eu quero mostrar para esse cavalo? Meu amigo, confia na minha mão que não tem problema, tá? É só isso que eu tô tentando mostrar para ele agora aqui, né? Só travar aqui. O que nós vamos fazer agora? Um pouquinho de guia novamente com a sela, tá? Tá? Olha lá, aquele... Ele se morde, gente. Olha isso, né? Olha o nervoso cavalo com a sela, ó. Olha ele se mordendo, né? Tá? Oh. O que tá acontecendo agora aqui, né? A minha sela vai correr aonde? Numa região complicada pro meu cavalo, né? Então o que eu vou fazer? Vou arrumar a sela novamente, tá?
Nervoso, bravo. Por que é que ele se morde, né? Por causa do nervoso, brabeza dele. Agora, você acha que um cavalo desse que não dá guia, nada, tá pronto para ser montado, né? Não adianta querer montar num cavalo desse que não tem movimento, que tá aí, todo bravo, ansioso, nervoso quando põe um arreio. Tem que ensinar ele a gostar do arreio agora, tá? Não é mágica, né? Você já entendeu que eu tava fechando a sua porta, né, nego? Tá ligeiro já pra ler meu corpo, né? Olha lá, ó. Tô brincando com ele, tô fechando a porta, tô distraindo ele, fazendo ele. Olha lá. Tá? Pra quê? Pra ele ter o um movimento que eu quero na frente, né? Ele tem o um movimento que eu quero pra ele parar de empinar, pra ele criar bastante agilidade. Olha lá, ó. Agora ele começou a pôr a língua para fora, a relaxar um pouquinho mais, né? Baixar mais a frente, quer baixar a cabeça um pouquinho mais. E relaxando, tá? Então o que que eu vou fazer agora? Eu vou começar a treinar um pouco ele para verter o que a gente tava fazendo antes, né? Leu, boa, o cara entendeu, foi. Saiu pressão. Entendeu, foi. Saiu pressão. Vamos inverter de novo. Isso, eu quero que o pé entre mais embaixo da massa, nego. Vamos agora começar a trabalhar a garupa desse cavalo, tá? Que jeito, Marquinhos? Fazendo o pé entrar bem embaixo da massa. Pressão na garupa. Pressão lá atrás, olha lá. Pressão na garupa, frente para mim. Ele entrar com o pé embaixo da massa. Não entendeu o que que a gente tava fazendo? É, deixa ele de novo, relaxar. Às vezes muita pressão ele vai espanando, né? Relaxar de novo. E aí eu vou de novo, tá? Vou pôr um pouquinho de pressão lá na garupa de novo. Eu trago a frente. Isso, o pé entrar. Pro pé entrar embaixo da massa, tá? Pé entrando embaixo da massa, tá? Boa. Tá. Quero levar o pé entrar embaixo. Quero levar o pé entrar embaixo. Boa. Alinhou de novo, tá? O que que ele já tá lendo? Na hora que eu troco a mão, ó, ele já tá lendo se não é pra voltar, ó. Vamos fazer ele voltar agora. Vamos ver se ele lê a mão certinho, ó lá. Leu, voltou. Tá? O que que a gente quer do cavalo? Cavalo lendo a mão, ó. Tá? Cavalo lendo a mão. Leu demais, leu demais. Agora o que que eu quero, tá? Eu quero trazer a frente de novo e levar um pouquinho mais a garupa, ó. Trazendo a frente e levando a garupa, ó. Abri a porta, tá? Tô trazendo de novo. Trago a frente, levando a frente, levando a garupa, ó lá. Pé entrando embaixo da massa, do corpo dele, tá? Deixa ele alinhar de novo. Deixa ele alinhar de novo, tá? Trazer um pouquinho. Pé entra embaixo da massa, pé entra embaixo da massa, pé entra embaixo da massa, tirou pressão. Isso. Calmou, nego. Então vem. Se calmou, vem. Calmou. Boa, garoto. Quero que você faça agora. Salivando, olha como o cavalo relaxou agora comigo, né? Então quer dizer, são sinais
excitado, que ele está entendendo o que está acontecendo com ele. Ele vai acalmando, ele vai ficando mais tranquilo. E agora a gente vai trabalhar um pouquinho até. O meu objetivo é tentar fazer com que ele pare de se morder, tá? Quando o meu cavalo parar de se morder, vai estar mais calmo, vai estar mais na minha mão, né? Sempre que eu arriar ele. Passo, passo, passo. Passo. Vamos dançar comigo. Voltou lá. Passo. Vamos dançar comigo. Passo. Vamos dançar comigo. Passo. Dançar comigo. Passo. Aê. Dançar comigo. Aê, negão.
Tô trabalhando, tentando trabalhar só a garupa dele, ó. Tá? E só ele trabalhar a garupa, desengajar o pé embaixo da massa, ó. Tá? Só o pé embaixo da massa. Boa, legal. Meu carinho, tá entendendo, tá compreendendo. Agora eu vou do lado de lá. Tá? Esse lado, aquele lado que ele tem mais sensibilidade, né? Eu quero pôr ele pra andar. E eu quero ir lá atrás e quero que ele trabalhe só a garupa dele, ó. Só a garupa. Entrar com a garupa embaixo da massa. Entrando com a garupa embaixo da massa, tá? Entrar com a garupa embaixo da massa, ó. Quero que ele entre com a garupa embaixo da massa. Né? Esse lado que ele tem mais dificuldade do que o outro com a garupa desse lado, ó. Olha como ele fica nervoso quando a coisa não acontece como ele quer. Tá? Vamos devagarzinho. Boa! Respeita aí, ó. Afasta. Afasta. Agora eu quero brincar. Levando só a paleta dele, ó. Fazer ele levar só a paleta, não, desculpa, né? Levando ele por inteiro, ó. À frente. Agora vem o mais difícil, tá? O que é o mais difícil, Marquinhos? Consegui fazer ele mexer só a frente, tá? Ó. Fazer ele mexer só a frente. Basta. Vem. Basta. Só a frente. Só a mão. Basta. Só a mão. Basta. Só a mão. Basta. Segura o pé para trás. Vem. Só a mão. Só a mão. Lá a mão. Isso, garoto. É, vou de novo. Fez muito bem, tá? Ó. Isso, garoto. Né? Vamos ir pro outro lado. Vê se você consegue trabalhar só a frente dele pro outro lado, né? Pra brincar um pouquinho com essa frente aqui. Ó. Sem pra trás. Pra trás. Pra trás. Só a frente. Só a frente. Pra trás. Pra trás. Quero só a frente. Isso. Quero só a frente indo. Só a frente indo. Olha a construção. O que que foi, né? O que que valeu a pena pra nós o dia hoje? Tá? Vamos ver se eu consigo fazer aqui de frente pra vocês, ó. Boa. Para o pé. Só a mão. Para o pé. Lá. Cruzou. Boa. Lá. Cruzou. Boa. Lá. Lá. Cruzou a mão. Lá. Cruzou a mão pela frente. Cruzou a mão pela frente. Cruzou a mão pela frente. Boa. Só a garupa. Só a garupa. Garupa entrando bem lá embaixo. Eu quero só a garupa andando. Para aqui. Vai. Para a frente,
Para, frente, só a garupa. Só a garupa, segura a frente. Segura a frente, segura a frente. Segura a frente. Vai. Aê. Troca a mão. Só a garupa. Só a garupa. Só a garupa. Só a garupa. Só a garupa andando. Só a... Só a garupa andando. Só a garupa andando. Para a frente. Boa, garoto. Para a frente, só a garupa andando. Só a garupa andando, vai. Só quero a garupa andando. Garupa mais que a mão. Garupa mais que a mão. Segura a frente. Segura a frente, afasta. Basta. Basta. Basta, vai. Basta. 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 Basta, rapaz. Basta. Vai, garupa só. Lá atrás, garupa indo bastante. Garupona, vai, garupona. Vai, garupona, vai. Vai, garupona, vai. Vai, passa. Só garupa. Só garupa. Cola mais essa paleta. Só essa garupa. Quero só a garupa indo. Só a garupa indo. Só a garupa indo. Basta. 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 O que, que é isso, né? Esse é sinal que meu cavalo tá relaxado, tá? Brincou, brincou e relaxou, né? Então o que, que ele vai ganhar agora? Agora eu vou ganhar que eu vou tirar os arreios dele, né? Agora chegou a hora dele ganhar o alívio da pressão, o descanso, tá? E uma coisa que eu vou começar a ensinar ele é que cabo do cabresto aqui, cavalo parado, tá? Amor, aí, legal, relaxado, né, bem calmo, tá, nossa sessão de treino, eu acredito que teve bastante fruto aí, bastante resultado, né, esse é sempre o meu objetivo com meus animais, trabalhar com ele sempre no natural dele, na tranquilidade dele, né, e ter aí um resultado legal como foi o de hoje. Gente, um forte abraço para vocês, é bem... O treinamento foi bem técnico, tá? Não é tão fácil, acredito que através do vídeo vocês conseguirem entender tanta coisa que se aconteceu aqui, mas acredito que algumas coisas já perceberam
já começou a fazer a diferença pro cavalo, aí para ele entender e criar movimentos no chão que eu não vou conseguir criar de cima. Eu crio os movimentos de cima no meu cavalo, tá? Mas não com a qualidade, né? Com a facilidade do meu cavalo entender como no chão. Quando eu estiver em cima do meu cavalo tiver bastante movimento de garupa, de paleta, saindo de pressão de perna, bem sensível, eu consigo trabalhar esse cavalo. Provavelmente, na hora que eu montar, ele vai crescer um pouquinho de bunda, né? Ele já tem a tendência aí, né, a sair mais que a garupa para o lado esquerdo. Ele anda meio torto para o lado esquerdo. Eu já percebi na hora que eu montar que ele vai fazer isso, tá? Esse cavalo aqui, você viu que a hora que eu pus a sela, ele quer empinar muito, ele quer sair, morde. Vamos acalmar. Vamos dar o tempo dele, vamos deixar ele relaxar aí, para começar a entender um pouco melhor esse cavalo e ler melhor ele, tá? Gente, forte abraço, uma boa aí, né? Gostou desse vídeo? Então, compartilhem com os amigos, passem o conhecimento pro próximo. Se você não tá inscrito no nosso canal do YouTube, corre lá, se inscreva no canal do YouTube, tá? Aperte o sininho lá, né? Seja um seguidor do canal para receber dicas legais como essa. Até uma próxima.